fecha até os olhinhos, cara. Senta aí, vai. Não. Que é? Que é? O tio falou que é bom. Ah, então, tá curtindo. O João foi indicado? Era coach. Ah, coach, velho. Não, aqui. Pra gente se divertir. Meu Deus. Não, tá então, vamos bom, lá, vai. Então, gente. Vamos lá, vai. Olha só que legal aqui. Ah, agora pegou. Esqueci. Agora pegou. Agora pegou, veja. Oi? Puta que pariu, não. O outro aqui. Agora você também, não. Sai fora, tio. Não. Olha só. Ó, tem tirado até a máscara os ali, ó. Os manos ficaram bravos aí. Alguém trouxe deixa máscara de alguém? Pera aí, ó. Vem cá. É. Vem cá, ó. Põe aqui as cadeiras vamos, do lado vamos ali, colocar ó. Aqui, vai. Isso, deixa eu pegar aqui. Senta você aqui, ó. Você que é mais Superman, isso. Me ajuda aqui. Aí você senta, Corinthians, senta aqui, ó. Só levantar aqui um minutinho. É. Que é? Senta nessa, você. Te faria, você vem com quem aqui? Pô, mais uma lá. Faltou uma, né? Aonde tá isso? Ah, tava ali. É. Tá ali, beleza. Nossa, tá. Legal, gente. Não, peraí. Você lá. Até lá. Aí você senta aqui. Não. Não, ele vai tirar você aqui, ó. Peraí. Senta aqui. Mas ele também foi beliscado, você. É. Senta ali, é isso. É, ele senta ali, senta. Pronto. É. Então. Senta aí. Ah, vamos continuar vai, o show, pessoal. Só aqui, ó, por favor, ó. Rapidinho. Vamos lá. Ó. Joga o pó. Vamos fazer assim, ó. Olha pra mim aqui, ó. Eu trouxe aqui um negócio muito legal. Olha só, ó. É um pó chamado pó hipnótico. Toda vez que a gente joga esse pó no rosto de vocês, vocês voltam naquele estado gostoso de hipnose imediatamente. É muito gostoso. Bom, né? Bom. Olha só.